dia, meu povo. Acordamos cedo, viemos aqui comprar pão. Estamos aqui passeando no bairro onde a gente está hospedado. E já é um passeio sensacional. Olha as casas, né? A arquitetura é diferente, os jardins são diferentes, os portões são diferentes, as janelas são diferentes. É muita coisa diferente para se ver. É outra cultura de se morar. É tudo portão baixinho, muita madeira. Tem a impressão assim que o holandês gosta muito de jardim, de planta. Você vê assim, um mato desse. Eles parece que deixam, é proposital. Eles deixam as plantas crescerem. Ou então é descuido também, pode ser. Afinal é férias. Ficar cuidando de jardim, o pessoal vai viajar. Olha isso aqui, essa cerquinha, coisa fofa, né? Baixinha. Então pronto, estamos chegando em casa. Desligar a câmera. Eu acho que vale bem. Cuidado pra não cair. Você não tem experiência de pilotar com uma mão só. Gente, isso é muito lindo. A esquerda. Gente, é bonito demais. Direita. Forever.
Gostou daqui? É. Tem outra ponte. Tem pouco vento aqui. Eu não sei quem desligou. Ai. Mas sem vento é bom. Fazer aqui, ó. É porque já tá friozinho, né? Aí já. Vento. Não sei que horas são. A gente encontrou esse cantinho aqui. Uma ponte desse lado. O rio. Aí, ali tem outra ponte. E aqui, a graminha. É o cantinho. Aí. Ai, segundo piquenique do dia hoje. 3 horas? Em ponto? Tá aqui o laguinho. Tem um cestinho de lixo. Caramba, é rente com o chão. Tem gente andando de bicicleta, passeando com um cachorro. Uma árvore bonita. Parar aqui, que a bunda tá doendo. Estamos já umas 3 horas pedalando. É isso, meu povo, esse foi o passeio de hoje. Se aparecer mais alguma coisa, a gente filma. Se não, é isso. Opa, pera a subida. Ai, ai. Com a mão. Ai, ai. Consegui. Esse. Esse meu arete. Deixe seu like, se inscreva, comente. Deixa aí o pacote, o tubisco. Até um próximo passeio. Hoping that you'll empathize or realize you're wrong. I walk down the street, wondering if today is the day we'll meet. Like nothing ever changed, I'm not acting strange at all. I thought about the fall. But you'll be leaving and I'm never going. Bate, como foi o aniversário? Presentão, hein? Chuva, vento. Já recebemos aqui 2 alertas já de emergência. Ninguém pode sair dentro de casa. Olha o coitado ali com um cachorro. Meu Deus do céu, olha aí. Tem gente corajosa, tá vendo? Meu amigo. Todo. É corajoso, hein? Todo meu respeito. O bom é que a gente não precisa nem limpar o cocô do cachorro, né? Porque cai e o vento já leva. Você tá doido, cara. Que rolê, mas... Aleatório. Boa sorte. Vai em paz. Eu olhei. Tava 45... Quilômetros por hora? Quilômetros por hora. Nos Estados Unidos... Mas tem de 100. Mais de 100, muitas vezes. É, leva olha as pessoas. Que coisa doida, né? Day will mean like nothing ever changed.
Pera, toma. Olha como é que tá a rua aqui depois da tempestade. Caíram vários galhos. E também vai fazer um crack na minha cabeça aqui. Tá balançando? A rua inteira tá toda. Um carro saiu guinchado, que um tronco caiu em cima da para-brisa dianteiro. Mas assim, ó, cheio de galhos assim, inteiro das árvores. No centro de Amsterdã, uma senhora morreu. Tava dentro do carro, mas uma árvore caiu em cima dela. E várias árvores caíram em cima de casas. Foi muito forte, tá? A tempestade. Acho que a gente vai atravessar a pontezinha aqui. Ai, ali a árvore que desceu. Olha ali a árvore grandona aqui. Caramba, essa é grande. É pra lá, né, que a gente tem que ir? Mas aqui só pra gente ver. Aliás, aqui é perigoso. Nossa! E caiu o tronco aqui nesse barquinho. Caramba, olha isso. Nossa. Nosso amigo Yoda tá ali mostrando o tamanho, pra ter uma dimensão do tamanho dessa árvore aqui. Caiu. Eu fico imaginando pra quem mora aqui. O susto, porque isso aqui fez barulho na hora que caiu. Pra quem mora aqui, o susto foi grande, né? Quem mora. Assustador. Do nosso lado não aconteceu nada. Aqui, um monte mais tronco ali do outro lado da rua também. Que caiu tudo dentro do barquinho aqui. Aliás, tem que andar tomando cuidado. Se tiver alguma árvore ainda. Iô, vai ser muito barulho de serra agora, né? Um monte de serra cortando. Já tô ouvindo ali o pessoal trabalhando. Zama. Vamos. Ah, por aqui? Esse aqui é o rio Zans. Mas deve ter sido assustador pra quem tá aqui nos barcos. Ainda mais esses debaixo da árvore. Não deve ter ninguém aqui, porque daria medo, né? Uma árvore cair aqui em cima. E na frente tem uma árvore. Acho que lá é pior para esse lado. Porque até aqui tem mais vento, é mais aberto. Parece que tá. É barulho de serra. Ah, vocês estão ouvindo o barulho de serra? Sim. Tem gente cortando já. Então pronto. Supermercado. Vamos lá, comprar. E que tal sair debaixo das árvores? É isso. Aqui foi até então. Com a gente foi só o susto mesmo do vendaval. Foi mais de 50 km por hora. Aqui no jornal é só do que fala. De árvore caída, casa, muro. E teve a morte também de uma pessoa. E é por causa de árvore, né? Árvore imensa caiu em cima do carro. Aí, infelizmente, uma pessoa faleceu. Ai.
Tá tudo bem aqui. This feeling won't last forever, but I still hope you.